rever um pouco sobre as ordens e classes, né? O quadro de ordem e classes, tá? Vocês lembram que toda classe, né? Todos os números, eles são divididos em classes e ordens, tá? Então, a classe, ela é dividida em 3 algarismos. Então, vocês veem que ela é dividida, ó, a cada 3, né? A cada 3 algarismos, ela se divide, ó, unidade, dezena, centena, né? Que é a classe simples, a classe de unidade simples. Depois, nós entramos na classe de unidade de milhar. Milhar é aquela classe do 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, certo? Ó, então, unidade, dezena e centenas de milhar. Então, ó, tá vendo que são 3 classes, né? São 3 ordens, porque é de 3 em 3 algarismos, ó, tá? De 3 em 3 números. E ele se divide também. E aí, a gente vem para a classe dos milhões, também dividido em 3 ordens, ou seja, 3 algarismos, tá bom? Então, aí, ó, eu tenho a divisão das classes. Então, o que que é a divisão das classes? É a divisão de 3 em 3 algarismos, ou seja, a cada 3 algarismos, muda-se a classe, tá? Então, eu tenho a classe simples, que é da unidade dezena e centena, e a classe de milhar, que é unidade de milhar, dezena de milhar, centena de milhar. E a classe dos milhões, que é unidade de milhão, dezena de milhões, centenas de milhões, certo? E dentro dessa classe está as ordens. O que que é a ordem? A ordem é tudo aquilo que organiza o número. Então, eu tenho a primeira ordem, a segunda, terceira ordem, quarta, quinta, sexta e assim por diante, tá? Depois de milhões, nós temos a classe dos bilhões, certo? E assim por diante, trilhões, tá? Então, outra coisa, as ordens, elas sempre são contadas da direita para a esquerda, tá bom? Ó, da direita para a esquerda. Igual esse número aqui, ó, 18.785. Então, a primeira ordem, ó, tá vendo? Por isso que nós usamos o ponto ou uma vírgula para separar em classes, tá bom? Olha o outro aqui, ó. Esse, ó. Primeira classe, segunda classe e essa é a terceira classe. E os números eu começo pela unidade, dezena, centena, unidade de milhar, dezena de milhar. Então, eu começo sempre da direita, ó, segunda ordem, terceira, ó, separou aqui, então, foi colocado um ponto, entendeu? Por isso que eu separo com pontos as classes, ó, o 8 a unidade de milhar e o 1 a dezena de milhar, entendeu? Olha aqui, ó, separado a primeira classe, a segunda classe, deixa eu pegar outro, e a terceira classe, ó, tá vendo? Então, é separado por pontos. Deu para vocês entenderem? Então, olha lá, no livro, aqui está explicando, né, as ordens e como se lê esse número, olha.
1 milhão, porque está na unidade de milhão, então é 1 milhão. 500 mil, porque está na unidade de milhar. 535, porque está na unidade simples, tá? Aqui, ó, na 2, aqui vocês vão ler, ó, aqui está em decomposição, ó, 1 milhão, 500 mil, 535, está em decomposição. Na segunda atividade, vocês vão olhar na página 14, ó, na página 14, região norte, em 2016, presta atenção, 2016, vem na página 14, em 2016, vocês vão pegar a região norte. Qual que é a região norte? A de verde. Vai colocar esse número aqui, tá? Não esqueça, sempre colocando da direita para a esquerda, certo? Região Nordeste, vai olhar a região Nordeste alaranjada, vai colocar o número. Região Sudeste é a de rosa, vai colocar o número aqui. Região Sul é a roxa, né? Lilás, vai por aqui. E Centro-Oeste é amarela, vai colocar os números aqui. Aí vocês vão olhar, escreva por extenso o maior número que registrou, ó, maior número. Vocês vão olhar aqui no quadro e vai escrever qual é o maior número aqui em extenso, como se lê, assim, ó, tá? Vai como se lê. Vocês vão ver qual é o maior número daqui e escrever aqui do jeito que lê, certo? Agora, na 4, observe a reta numérica e veja a seguir os pontos nela localizado. Então, ó, vê aqui, ó, eu tenho 100 mil, né, na régua. Aqui seria metade. O que que ela é? Metade ou um pouquinho para lá. Qual é a metade de 100 mil? É 500. 500 mil, não é? Ó, como é que se escreve 500 mil? Ah, eu tenho 500 mil aqui? Não. Qual que se aproxima? 65 mil é próximo? 6.500? Não. É, quem que é próximo de 100 mil? É 65 mil ou 650 mil? Ó, 650 é aqui, ó. Aqui é 650 mil. Então, qual que seria o próximo, né? Que está antes dos 100 mil? É 65 mil, certo? Na B, eu tenho o número 300 mil. Antes de 300 mil, qual que seria aqui? Tá? Então vocês vão ver e vão pintar. Ou façam um X, porque se estiver errado, tem como vocês corrigirem, certo? E assim é a C e a D também. Aqui, escrevo os algarismos a 5 com os números a seguir. Então é fácil, né? É só escrever. Da mesmo jeito aqui, ó. Vocês vão escrever o número maior desse jeito, tá? Só que aqui é o contrário, vocês vão escrever em algarismo, em números, tá bom? Aqui na 6, responda qual é o maior número de par, prestem atenção, olha a pegadinha. Deixa eu achar a caneta aqui. É a pegadinha. Número par, ele está pedindo o número par de 5 algarismos. Então, prestem atenção. Maior número de 3 algarismos é 999.
O menor número de três algarismos é 100. E o de dois algarismos, o maior, 99. O de dois algarismos é 10. O maior número de quatro algarismos, 9.999. Porque eu tenho quatro, ó. Um, dois, três, quatro algarismos. Não estou falando o maior diferente ou o menor diferente, tá? Eu estou só falando qual é o maior número de quatro algarismos. E o menor número de quatro algarismos é 1.000. Lembrem-se que números pares, eles terminam com 0, 2, 4, 6, 8. E números ímpares, 1, 3, 5, 7, 9. Certo? Então, o que que está pedindo aqui? Qual é o maior número par de 5 algarismos? Então, se eu sei que o número de 3 algarismos, o maior, é 999, de 2 algarismos, 999, de 4 algarismos, 9.999, de 5 algarismos, então qual seria? Tá? Só que eu não quero o número 5 de, ó, 5 algarismos maior de 5 algarismos, 9.000, opa, 99.000, certo? É 5 algarismos. Tô quase dando a resposta, hein? Esse é o maior número de 5 algarismos. Só que ele não está pedindo o maior de 5, ele quer o número par maior. Número par, ele termina em 8, tá bom? Olha a dica, tá? Aí depois, qual é o menor número par de 5 algarismos? Aí aqui, ó, número ímpar de 6 algarismos e o número ímpar de 6 algarismos, certo? Aqui, cálculo mental, calcule de cabeça. Então, ó, quanto falta para completar cada centena de milhar exata? 92.000, mais quanto vai dar 100.000? Para chegar a 100.000, ó, eu tenho 92.000. Para chegar em 100.000, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Então, quanto falta? Não é 8, mas não é 8, é 8.000, tá? Deu para entender? Ó, então eu faço de cabeça. Aqui, para chegar a 600.000, eu tenho 510 mais quanto? Quanto falta para chegar a 600.000? E assim por diante, tá bom? Qualquer dúvida, estamos aqui. Beijos!